Boa tarde a todos. 18, né? Dia 18, estamos aí decretando um estado de alerta, né? A gente está vendo aí em todo o mundo é o coronavírus, né? Já chegou em Rondonópolis, Cuiabá, e nós estamos fazendo aqui um alerta de prevenção, um decreto de prevenção. Então a gente está pedindo para a população, né? Tenha um pouco de paciência, né? E colaboração, evitar de estar em aglomerações. Né? Então nós estamos trabalhando, né, aqui a Secretaria de Educação, a Secretaria de Saúde, Assistente Social, né, esse comunicado a toda a população de Paranatinga, né, que a partir de segunda-feira, né, não vai ter mais aulas, Não, é, na as creche, né, na creche, aula no município. Então nós queremos avisar os pais, né, que tenham um pouco de paciência, que logo vai estar se resolvendo esses problemas que estão aí acontecendo. todos os municípios de Paranatinga, todos os Sim, eventos. todos os eventos que acima de 10 pessoas estão cancelados, né? É, a gente tá, o decreto vai estar bem especificado, vai estar na internet, vai estar nas redes sociais, falando as prevenções que tem que ter. Prefeito, um decreto disponibiliza um número para a população estar ligando para fazer uma triagem. Você poderia falar sobre isso? Sim, a Secretaria de Saúde vai estar passando esses números de telefone, né, onde que vai ser, quando tiver a suspeita desse coronavírus, vai ser feito o atendimento em casa. Não vai precisar ir nos postos de saúde, vai ser um atendimento em casa para não propagar o vírus para outras pessoas. Não há nenhum caso confirmado e nem casos suspeitos aqui no município de Paranatinga. Graças a Deus não tem nenhum caso confirmado, não tem nenhum caso suspeito em Paranatinga. Mas nós vamos fazer essa prevenção, porque todos os municípios do estado estão tomando essas medidas e nós vamos tomar essas medidas cabíveis também para prevenir e preservar a população de Paranatinga. Prefeito, nas questões administrativas tanto da prefeitura como dos outros órgãos públicos, como é que fica? Sim, a prefeitura vai trabalhar Interno. internamente, né? E atendendo aí também, vai atender casos que são específicos, né, para poder atender menos pessoas, ter menos contato com a população. Boa tarde, população de Paranatinga, né? Nessa tarde nós estamos aqui reunidos aqui no gabinete do prefeito, onde o prefeito tomou a medida necessária para o nosso município, para que nós possamos ficar recolhidos, né? A educação, como que vai ficar as escolas? As escolas a partir de amanhã não têm atividade, tá? As crianças já foram dispensadas com o decreto do prefeito, hoje é o último dia de aula, né? E eles vão estar em casa. Então a gente pede aos pais que deixem seus filhos em casa, é uma preservação da vida. O que nós queremos nesse momento, que é a consciência da população, para que deixe que os filhos não saiam na rua, os pais também fiquem recolhidos. Claro, a gente tem que ir no mercado fazer compra, mas é não aglomerar. Tá? Vai ter que ir na padaria comprar o pão? Compra, mas com prevenção. Vá com cuidado, não fica próximo, não abraça, não beija, né? Sabe? Evitar a distância um do outro, para que nós possamos fazer com que Paranatinga não tenha nenhum caso. É isso que nós queremos. Isso é responsabilidade. A responsabilidade não é só do prefeito, do poder público, mas a responsabilidade é de todos nós que moramos aqui. Então, isso tem que ficar na mente de cada um. Nós estamos tomando medidas preventivas. Seguindo, inclusive, o governo federal e o governo do estado, né? Também Com decretaram. certeza, né? Eles decretaram, o governo do estado, as aulas vão paralisar a partir de segunda-feira, mas o prefeito, aqui em Paranatinga, ele tomou medida diferente. Ele já foi mais cauteloso. Ele já antecipou esse decreto, que a partir de amanhã, todas as escolas, tanto rural quanto indígena, a do campo, a indígena e a da sede do município. As creches também. As creches ainda, nós vamos atender, por exemplo, os pequenininhos, até que os pais se organizem, até na sexta-feira. Os pequenininhos, que seria assim de berçário. Mas a partir de segunda-feira é radicalizar, vai estar totalmente fechado. Por quê? É uma prevenção de vida. Secretária, a partir de amanhã já não tem mais ônibus escolares, né? Muitos alunos da rede estadual também necessitam dos ônibus escolares do município, certo? E no decreto do governador Mauro Mendes, as aulas são suspensas a partir da próxima segunda-feira, no decreto municipal, a partir de amanhã. Então, os alunos da rede estadual que dependem do ônibus escolar do município já não precisam ir a partir de amanhã. Isso também está suspenso. Por quê? Dentro do ônibus é um ambiente fechado.
um ambiente fechado e aglomera muita gente. Então, a propagação é muito grande. Por exemplo, se Deus o livre acontecer de uma contaminação. Então, os ônibus também já paralisaram. Hoje é o último dia de circulação de ônibus. Nós já avisamos os diretores das escolas estaduais. Nós deixamos todo mundo está avisado. Tá, e o decreto circulou também nessa tarde de hoje, né? Então, todo mundo já tem ciência dos fatos. E o que eu peço à população que tenha compreensão. Nós não estamos fazendo isso porque queremos fazer. Nós estamos fazendo isso porque é necessário fazer. É uma prevenção. Se é uma prevenção, o que nós pedimos para as pessoas? Cautela. Secretaria, essa antecipação das férias escolares vai até quando? Olha, está previsto até dia 5 de abril, dia 6 de abril, que seria na segunda-feira, né? Mas é o seguinte, isso depende de como vai estar o caso no Brasil e no mundo, porque nós não sabemos, o futuro só a Deus pertence. O que nós queremos é que Deus coloque a mão nisso tudo e nós também, se nós ajudarmos, né? E se isso se cessar rápido, nós retornaremos nossa atividade rápido. Se nós não ajudarmos, isso pode levar tempo, mas nós queremos que, se Deus quiser, isso se encerre de forma muito rápida. A secretária de Assistência Social pode falar a respeito também do conviver. Estão cancelados também a questão do conviver? Sim, a Secretaria de Assistência Social também vem a público comunicar que os trabalhos dos serviços de convivência do idoso, das crianças e dos adolescentes também estão suspensos de forma... com o decreto que foi lançado na data de hoje. Voltaremos às nossas atividades assim que possível, diante de tudo que a Secretaria de Educação falou, também estamos no sistema de prevenção. Quero pedir que os idosos de Paranatinga entendam, nós temos que fazer isso em medida de emergência, porque o país, o mundo passa por esse momento difícil e nós queremos que vocês entendam. Não estamos suspendendo os trabalhos porque queremos, estamos suspendendo porque necessitamos fazer isso. As unidades da assistência social estarão todas de plantão, caso seja necessário, estaremos atendendo em medida de emergência. Até porque os idosos é um grupo de risco, né? Sim, com certeza. Nós trabalhamos com um grupo de risco, que é o grupo da terceira idade. Então, por isso, estamos suspendendo os trabalhos e dentro em breve, se Deus quiser, voltaremos às atividades normais. E não há aí, portanto, suspeito aqui no município de Paranatinga e nem pessoas em contágio aí aqui no município. Gostaria que a senhora falasse um pouquinho sobre isso, né, já que é um alarde em grupos, em redes sociais, de que há pessoas infectadas, uma pessoa infectada aqui no município. Existe isso? Boa tarde a todos e a todas. Graças a Deus, no momento nós não temos ninguém, descarta a hipótese, né, no momento de ter alguém infectado, ou que seja caso isolado ou não, mas se tiver, vai ter que passar por nós. E esse caso a gente não temos. Nós não temos no município, né? É um ponto positivo. O que nós temos que trabalhar? Sim, prefeito. E alertar que os atendimentos vão ser feitos em casa. Né? Sim. O que nós pedimos para a população? Evitar aglomeração. Ontem nós já havíamos feito uma entrevista com a televisão e orientado, né? As unidades básicas, vai continuar o atendimento? Vai. Mas, por gentileza, aquelas pessoas que querem uma consulta de rotina, não faça, não vá. Somente aquele atendimento essencial. Liga antes na unidade, todas as ACSs vão estar de prontidão. Quem tiver o acesso à sua agente comunitária, pode falar com ela. Ela faz essa ponte até a unidade ou no pronto atendimento. Nós disponibilizamos o telefone do pronto atendimento, que é o 3573-1330. Qualquer situação é para ligar que a equipe vai na casa. Já temos a equipe tudo organizado, a gente vai fazer a visita em loco, vai averiguar, se for necessário, dar continuidade ao procedimento, vai fazer. Mas é para as pessoas evitarem de procurar as unidades. O que hoje se faz necessário? A orientação é que usem as máscaras quem está contaminado, quem já tem um diagnóstico. Mas a saúde em peso está usando por quê? Porque nós estamos na linha de frente.
Então, assim, tem muitas pessoas, assim como eu, trabalhadores do SUS, que têm doenças crônicas. Eu sou diabética, estou com a minha máscara. Então, assim, não é porque eu estou com medo de alguém que esteja contaminado. Não, eu estou cuidando de mim. Eu estou cuidando de mim. Então, aquela pessoa que sentir necessidade e quiser, ela pode usar a máscara. Porque ela vai estar se cuidando. Uma outra situação é o álcool. 70%. Esse álcool, ele é necessário, gente. Qualquer situação, qualquer ação, usou o telefone, pegou na mão de alguém, não é que você está com nojo, não é isso, é cuidado. Pode usar, carrega o seu álcool. Quem tem como carregar o seu álcool, todo mundo que trabalha fora, use o seu álcool. Chegou em casa, antes de abraçar o filho, ou a mãe, ou o irmão, o marido, a higienização necessária. Água e sabão também é uma alternativa. Muito eficaz também. E também se policiar, para não ficar levando a mão na boca, no rosto, cobrar sempre dos filhos, né, as pessoas, para não estar levando, porque a mania de você pega na mão, depois você taca a mão no nariz, lá a mão no olho, coça o olho e leva no rosto. Isso aí a pessoa tem que automático se policiar para evitar esse tipo de contaminação. Secretária, o município de Paranatinga hoje tem condições de fazer testes de coronavírus caso a gente tenha casos suspeitos aqui? Se tem condições de fazer, quantos dá para fazer, quantos testes? A gente sabe que é um kit do governo federal que vem para o município, que vem para os municípios, e a gente tem essa condição hoje aqui em Paranatinga? Como que o trabalho é organizado? Nós somos da Regional Sul. Nossa regional é Rondonópolis. Então, nós estamos diretamente vinculados a Rondonópolis. Qualquer uma situação que o município não conseguir fazer, é Rondonópolis que é o nosso respaldo. Então, eu espero que isso não venha a acontecer, mas se vier, é para Rondonópolis que os nossos pacientes irão. Como você disse, a gente está aqui com o decreto do prefeito, nosso prefeito Marquinhos, que a gente está passando por uma situação aí mundialmente, né, do coronavírus, Covid-19, e o município, a presença aqui do prefeito, na pessoa dele, não poderia ficar ausente dessa responsabilidade. E como já os demais secretários falaram, foi criado no decreto um comitê de enfrentamento, né, de enfrentamento à disseminação do combate, para combater o Covid-19. Esse comitê, ele vai ser reunido semanalmente, toda semana ele vai ser reunido às 7 horas, às terça-feiras, para ver quais medidas vão ser adotadas, as diretrizes, né, tanto da Secretaria de Saúde, o que é passado também do Estado e também do Governo Federal, da Secretaria, né, de Saúde Federal, em relação a isso. Posso dizer a vocês que é um conselho bem, vai ser um conselho bem ativo, que a gente é o principal interessado nisso, né? Até porque se trata de questão de saúde pública. E esse conselho, ele é formado pelo prefeito, que vai ser presidido pelo prefeito, né? Secretário Municipal de Saúde, que é a Maria, Procurador-Geral do Município, que é o Daniel, Secretaria Municipal de Administração, que é a Rejane, Secretária Municipal de Educação, que é a Arlinda, Secretária Municipal de Assistência Social, que é a Fátima, representante da Vigilância de Saúde, que é a Maia Marques Amorim, que está ali, médico, diretor clínico do Pronto Atendimento Municipal, Dr. Silvonei Silvério Júnior, presidente da Câmara Municipal, Cícero Pereira Filho, representante da Defesa Civil, a Camila, que é a nossa secretária de Meio Ambiente, e o secretário-chefe de gabinete, que sou eu, Paulo Arthur. Posso dizer a vocês que a gente não fugiremos da nossa responsabilidade. Esse comitê será reunido ordinariamente, toda semana, terça-feira, às 7 horas da manhã, aqui na Prefeitura ou na Secretaria de Saúde, para a gente ver aí as diretrizes que serão tomadas no decorrer aí do Covid-19. Ademais, tem outra situação também, que já tem algumas conversas na rua em relação a preços abusivos, às vezes do comércio, às vezes de uma pessoa que está repassando para o comércio. Inclusive no decreto, nós colocamos aqui que... Deixa eu só pegar aqui o artigo. Aqui. Artigo 3º do decreto,
inciso 9, considerar-se-á abuso de poder econômico a elevação arbitrária de preço sem justa causa dos insumos e serviços relacionados ao enfrentamento do Covid-19, sujeitando os infratores às penalidades previstas na legislação específica. Parágrafo único. Competirá ao PROCON Municipal realizar as medidas de fiscalização necessárias mediante representação para fins de observação, de observância disposto no caput do presente artigo. Ou seja, qualquer comércio que seja, que tiver em venda, tiver com preço abusivo, em cima, às vezes, da população, às vezes, por um momento, estamos passando por um momento delicado, município, país, e às vezes algumas pessoas vão querer se aproveitar dessa situação, entendeu? Quero dizer a vocês que o PROCON vai estar assiduamente nessa situação e não vai tolerar isso. Nossas fiscalizações vão ser severas em relação a isso. Foi um pedido do prefeito, o prefeito está aqui do lado, ele já comentou essa situação, porque nós estamos passando por um momento difícil, é um momento de todo mundo se ajudar. É um momento de todo mundo se ajudar e seguir junto. Hoje não pode mais ficar junto, assim, entendeu? Por causa do sistema de isolamento, só é um modo de falar, entendeu? Até foi um pedido do prefeito também que a gente fosse até o batalhão da Polícia Militar pedir, nós pedimos a parceria, que sempre foram parceiros da gente, a Polícia Militar, até a gente ia chamar para eles aqui, mas devido também à aglomeração de pessoas, não puderam vir. E eles colocou de prontidão, a gente buscou a parceria no seguinte sentido, do modo orientativo, da Polícia Militar, às vezes, pegar rodinhas, rodinha de tereré, é um amiguinho, é aniversáriozinho, a conscientização. A gente pediu a ajuda da polícia nesse sentido e a polícia se colocou de prontidão. Claro, ninguém é obrigado, é apenas uma recomendação. Porém, é importantíssimo a gente seguir isso, seguir essas regras, até porque o nosso município, que nem a Maria falou, não tem nenhum foco, então acredito que a gente, fazendo a nossa parte, graças a Deus, não vai acontecer nada por aqui. A gente vai ficar livre aí desse Covid-19. Beleza? A suspeita que a gente tinha um paciente suspeito de Covid-19 no município, que se espalhou rapidamente. Acho que esse quadro obteve que ontem tivemos uma paciente que apresentou um quadro gripal, procurou unidade, tinha dificuldade respiratória. Teve uma história que tinha vindo de Barra do Garças, mas foi avaliado, fizemos os exames e foi descartada qualquer possibilidade de Covid. Só que aí, telefone sem fio, foi chegando. Nosso município, não, até agora, não temos confirmado. Então, havia mesmo essa suspeita, mas foi confirmado que não tinha nada a ver. Sim, para responder essa dúvida da população, não temos ainda. É só que viu sintomas parecidos, uma pessoa viu, passou para outra e chegou essa conversa. Existiam até boatos de que tinham duas pessoas isoladas já no município, e isso caiu por terra. Não chegou ao nosso conhecimento sobre essas pessoas, tá? O que eu quero reiterar, juntamente com a secretária, diz sobre da gente prevenir essa doença, tá? Porque qual é o nosso ponto principal que ela ataca? Principalmente nossos idosos, pessoas que têm enfermidades crônicas, diabéticos, hipertensos. De evitar a procurar pronto atendimento por qualquer gripe, qualquer coisinha. E como já vamos disponibilizar o telefone, ligar. Vamos ter um médico orientando, ou uma enfermeira, ou uma pessoa capacitada para fazer essa triagem por telefone, tá? Se a triagem, os sintomas que ela apresentar, junto com o histórico da pessoa, se ela teve contato com alguém que esteve viajando com a área que tem risco, que teve contaminação, ou se ela mesmo viajou, tá? Porque essa época do ano é uma época chuvosa, então é uma época muito propensa a qualquer tipo de resfriado. Não temos só o coronavírus, temos rinovírus, vírus sensorial respiratório, temos outros, pneumonia, dengue, temos muito. Porque às vezes o que acontece, doutor, tive uma febre e estou preocupado. Não é assim. Você viajou, você saiu fora do município, você teve contato com alguém que estava em uma área que já foi diagnosticado um caso? Não tive. Então, não tem que se preocupar, por enquanto. Doutor, outra orientação é pedir para a população que não viaje para os centros que têm a epidemia do coronavírus, onde já tem vários casos, né? São Paulo, Rio de Janeiro, pedir para o pessoal daqui não ir para lá e nem que parem de lá e venham para cá. É isso? Sim, exatamente. A orientação é essa, que não procure viajar para esses focos.
Lá também, em outros estados, na capital, em Cuiabá, também está sendo cancelado tudo quanto é tipo de programação, de evento, os cursos de pós-graduação que os profissionais da saúde aqui iam iniciar lá, o CRM já comunicou a gente, vai ser cancelado também, para evitar essa que espalhe, né? Porque aqui, nosso município, aqui tem muito fluxo de gente, vai em Primavera, vai em Rondonova, vai em Cuiabá quase todos os dias. Fazer os seus motivos de trabalho, alguma coisa, mas que evite, porque lá também eles estão encerrando todas as atividades. Paranatinga, já estamos adiantando isso, para que não venha acontecer no nosso município. É uma prevenção que estão tendo, então a gente pede compreensão da população para nos ajudar. Porque às vezes as crianças, às vezes até muito bem com as crianças de início de aula, de creche, adoecem muito. Às vezes as crianças, orientando as mães, as crianças às vezes não têm nem sintoma. Às vezes elas podem se infectar e não apresentar sintoma. Aí vai para casa da vovó, abraça a vovó, que vó que não vai querer abraçar o neto e beijar? Às vezes pode estar transmitindo, e também evitar esse tipo de laço. É difícil, né, falar para um neto que para a vó que não pode abraçar, não pode, mas é uma forma de prevenção. Melhor prevenir do que remediar. Exatamente. O que a gente está fazendo aqui, junto com o prefeito, a secretaria, nosso comitê, é que evite que chegue em nosso município. Está ligando no celular 999-551-330. Repetindo, 999-551-330 ou no telefone fixo 3573-1333. Vai passar por uma triagem ou com a enfermeira ou com o próprio médico. Vamos orientar. Tá? Se for necessário, vamos disponibilizar um médico para ir na casa junto com a equipe de enfermagem. Vamos avaliar. Tá? Se for necessário, se for, a orientação do Ministério da Saúde é o quê? Quadros leves ou moderado, é isolamento em casa. Em casa. Se for um quadro grave, tem um problema respiratório grave, aí sim a nossa referência é Rondonópolis. Aí estaremos encaminhando para Rondonópolis. Tá? Mas orientação é o quê? O tratamento é em casa. É isolamento, é evitar a multidão, evitar qualquer coisinha estar no hospital. Porque o hospital é um lugar muito contaminado. Às vezes a pessoa vai para o hospital por causa de uma coisa, para uma consulta que não é grave, acaba saindo lá doente. Porque lá é um lugar muito contaminado. E lá nós temos pacientes não só com... Temos pacientes com tuberculose, pacientes com pneumonia, pacientes com vários tipos de outras doenças. Então é orientar a população nisso. Não... Tem que ter pânico? Não precisa ter pânico ainda, porque nós não temos nenhum caso, mas tem que estar consciente sobre o risco que temos enfrentando aqui no nosso município. Secretário, e sobre os indígenas, qual que está sendo a ação que vai ser feita sobre conscientização, sobre a locomoção, a questão de transporte e das aulas também? Então, as aulas deles já foram suspensas também. É como eu já disse, né? É todo o município de Paranatinga, as aulas estão suspensas. Tanto é a rede pública quanto a privada. O decreto do prefeito prevê isso. E o que hoje mesmo a gente recebeu na secretaria visita de indígena. O que eu estou orientando eles? Que é para eles permanecerem nas suas aldeias, não vir para a cidade. Porque na cidade nós corremos esse risco, porque nós temos um aglomerado de pessoas. Então, lá também as aulas estão suspensas. Certas aulas lá também estão suspensas e nós estamos orientando pelas redes sociais, eles têm internet lá, nós estamos orientando para que eles permaneçam em suas aldeias, que não venham para a cidade. É isso que nós estamos fazendo. Fernandinho, como é que vai ser o procedimento do atendimento da Câmara Municipal? Bem, boa tarde a todos. A Câmara Municipal também, neste dia de hoje, dia 18/3, estamos também adotando algumas medidas. A partir de amanhã, a Câmara só está fazendo trabalho interno, não estará mais fazendo atendimento ao público, também para nos estar ajudando nessa prevenção. E lembrando a todos que nós estamos lutando para nós salvar vidas. É o mais importante, é isso. Isso é um vírus, isso vai passar. Então nós temos que ter paciência, toda a população, se resguardar, e se todos nós seguir esse protocolo, a gente vai passar por isso, todos nós ilesos. É isso que nós desejamos. A Câmara Municipal é parceira da administração, a gente está aqui para cuidar do nosso povo. Como eu faço parte da Comissão de Saúde, a gente vê que a população também tem que se preocupar
que nós não temos só o coronavírus, nós também estamos tendo alguns casos, bem pouco, mas de dengue em nosso município. Então a população tem que continuar cuidando dos seus quintais, aproveitando essa oportunidade que vão estar em sua residência, vamos organizar seus quintais, vamos tirar seus lixos, vamos organizar para nós estar também combatendo a dengue, que também é um problema. Nosso município, graças a Deus, poucos casos, mas nós vimos em primavera outros municípios já estão em casos de calamidade pública. Então nós temos que também não esquecer da dengue, nós temos que prevenir também contra o Aedes aegypti. Vamos tomar consciência e vamos todos nós fazer nossa parte. Eu queria aqui agradecer a todos o setor de comunicação, imprensa, né, que vem ajudando a questão da saúde, educação ali e a prevenção. É muito importante a fala de vocês, a imprensa, né, para levar para a comunidade o risco, né, que nem o doutor falou, a prevenção é tudo que é. E as comunidades que tem Pacu, Matrinxã, Garimpo Novo, esse pessoal que mora da parte da comunidade do interior, como os indígenas, né, Salto da Alegria, Santiago do Norte, que evite o máximo de vir aqui na cidade, mas venham, façam sua compra, né, normalmente. Não precisa entrar em pânico, nós estamos fazendo a prevenção. A prevenção é o que o doutor falou, né? Evitar de estar em aglomerações, né? Então, não vamos... porque eu não vou na cidade fazer a compra, não. Sim, pode vir as aldeias indígenas, os índios, mas venha fazer a coisa necessária, né? Não vir fazer suas compras, retornar, porque os idosos e as crianças ficam mais vulneráveis. Então, nós temos que fazer esse trabalho de cuidar das nossas crianças e dos nossos idosos, que é o setor mais vulnerável que tem a essa doença. Então, eu peço para a população que tenha um pouco de tolerância, que nós vamos vencer junto essa batalha. Eu sei que o povo de Paranatinga é um povo muito acolhedor, quer abraçar, quer pegar na mão, né? Mas temos que se policiar quanto a isso, né? Para poder fazer essa prevenção. Muito obrigado a todos e que Deus proteja a casa de cada um da população de Paranatinga.